Até sábado, Paragominas, no sudeste do estado, sedia uma das maiores feiras voltadas às novidades tecnológicas para o agronegócio. Seu Alberto viajou quase 200 quilômetros para acompanhar de perto as novidades em maquinários e implementos agrícolas. O produtor rural tirou o dia para visitar os estandes. A gente procura estar expandindo, vendo novas tecnologias para a gente poder aperfeiçoar nossas produções, né? O senhor viu aqui, já deu de agradar alguma coisa? Com certeza, muita máquina, muita tecnologia e com certeza, se der certo, nós vamos levar alguma coisa daqui. O lançamento que vem atraindo os olhares do público é este drone gigante de pulverização. O equipamento promete garantir mais benefícios ao agricultor, com precisão na aplicação, agilidade e redução nos custos. É uma tecnologia que está sendo bastante aceita pelo nosso público aqui, produtores rurais da região. A gente está aqui de portas abertas para receber todo o público e conhecer essa tecnologia que é maravilhosa. A Show Agro em Paragominas reúne quase 200 expositores e uma infinidade de tecnologias voltadas ao campo. Essa plantadeira autotransportável, além de otimizar o trabalho na lavoura, tem sensores que copiam o solo para não perder a semente plantada. Tanta tecnologia que já é indispensável para o serviço no campo. Mas uma unidade dessa supera o valor de R$1.600.000. O produtor vai descobrindo esse equipamento e vendo que a eficiência dele realmente compensa a aquisição. O quanto você poderia estar desmontando um equipamento, você está plantando com essa aqui. Você chega a ganhar um dia na frente de outros equipamentos. A sustentabilidade no agronegócio é o tema desta sexta edição da feira. São mais de 150 marcas em exposição. Aqui onde nós estamos foi preparado este bosque. O local é bastante frequentado pelos visitantes, pela tranquilidade e contato com a natureza. Bem ao lado também estão as vitrines vivas da feira, como o milho, a soja e o sorgo de alta qualidade e com melhoramento genético. Produtos que impulsionam a agricultura do município. Nos quase 270 mil metros quadrados da feira, também tem espaço garantido para palestras voltadas para o agronegócio, apresentações de pesquisas e orientações sobre o campo para estudantes das escolas públicas e particulares. Na companhia de uma turma da escola, pela primeira vez, João Gabriel veio conhecer o evento e voltou para casa encantado. Gostei muito aqui. Dá para voltar outra vez? Eu quero.